Touch your mind, I just don't know how to cry. Cause I feel lonely inside, and all the tears from my body are inside my mind. E é assim que a gente começa, obrigando os nossos alunos a ouvirem a nossa própria música. Hello everybody, hi. Good evening, here we are again. One more day, yes. Penúltimo dia de live, tudo bom? Estamos aqui no YouTube, daqui a pouco eu abro no Instagram, que eu tenho que mexer nos negócios aqui. Como é que vocês estão, gente? Gostaram da música do Teacher? Fala que sim, tá? Não vai falar que não pra não me sentir mal e não começar a live com um baixo astral. Alto astral, fala, nossa, adorei, Teacher, parabéns, nossa, uau, assim, eu tô surpreso, merece todos os Grammys, tudo bom? Ai, gente, quintou, uma quinta-feira maravilhosa, graças a Deus, né não? Tamo aqui, gata! Isso, tá vendo? Muito boa! É super natural, entendeu? Uma coisa natural, assim, hello, Sarah! É isso aí, galera, vamos deixar o Teacher flopar hoje, porque já, de flop já não basta no Instagram, que ontem o Instagram foi um flop dos flops do flops. Mas é a vida, vamos fazer o quê? É o que tem pra hoje, né? O que tem pra hoje, meninas e meninos também. Tanta pau. Quem tá aí, manda um hi pro Teacher, que eu sou canceriano, gosto, né, dessa carência, desse drama, de ai, hello e tudo bom. Ai, gente, mais um dia, feliz de estar aqui. Amanhã é o nosso último dia de live, amanhã o bicho vai pegar, então já se preparem pra não perder amanhã também. E hoje vai ser bacana porque tem muitos alunos meus que logo antes das férias, a gente parou antes do que a gente vai ver hoje. Então já vai ser um prelúdio, porque a gente vai ver se já vão ficar o quê?
no esquema, prontinhos para chegar o quê? Detonando e arrasando. E tem galera que já viu que vai poder relembrar muita coisinha pequenininha que tem no meio que esquece, né? Vamos relembrar sempre que as coisas no inglês é aquela coisa da gente aprender e reaprender e reaprender. Deixa eu parar de falar, deixa eu abrir aqui no Instagram, que eu prometi que ia fazer, né? Ixi, como é que faz aqui agora? Deus é pai. Peraí, gente. Deixa eu mexer aqui. Enquanto isso, vai falando como é que foi a semana de vocês. Sextou. Ah, as nossas aulas voltam semana que vem, tá bom? Só pra vocês se prepararem aí. E as promoções estão de pé. Se você não é nosso aluno, seja muito bem-vindo, primeiramente. Eu sou o Teacher Johnny. Eu sou o dono da escola Jets. A gente tá aí há bastante tempo no mercado com os nossos alunos maravilhosos. E eu quero convidar você a fazer parte, conhecer nossa escola também, nossa loucura gostosa, que dá certo. Então, vem com a gente que dá tudo certo também. E estamos com promoção para alunos novos. E também estamos com promoções para, né, os nossos próprios alunos indicarem os amigos. Então, vocês têm que fazer o quê? Indicar os amigos, gente. Vamos indicar os amigos. Manda um número para mim que eu chamo. Se tiver travando, me avisem, por favor. Porque a internet, como vocês sabem, é sempre aquela saga maravilhosa. Amanhã eu vou fazer a live provavelmente lá da escola. Então, não sei, eu acho que a internet lá deve ser melhor, né? E aí vamos ver como é que é, porque aqui em casa o bicho tá pegando. Deus é pai. Ô glórias. Vamos abrir aqui no Instagram a live, que a gente já tá no YouTube. Vamos ver o Insta, deixa eu abrir aqui, pegar meu celular pra gente ver, né? Se quiser compartilhar com um amigo, vai no Instagram agora que eu tô abrindo. Ó, abri a live. Oh, hello Instagram. Hi todo mundo. Estamos no Instagram também. Consegui abrir. A gente estava só no YouTube, agora estamos no Instagram também. Você está chegando agora aqui no Instagram. Hi, hello, how are you doing? How are you? Seja muito bem-vindo, fique à vontade para interagir. E para quem já está aqui no YouTube, já está, né? Tá aqui, tudo bom? Se você quiser assistir numa tela maior aí do Instagram, é só você ir no meu perfil. Que lá na descrição, como eu ainda não tenho um arrasta pra cima, porque eu preciso de 10 mil seguidores e tá difícil, você vai lá no meu perfil, clica no link que você pode abrir na sua TV, ou no seu notebook, whatever, pra você ver esse rostinho aqui em tela grande. Olha que maravilha, não é não? Pois é, galera, ninguém disse que seria fácil. Mas tamo aí. Viu, gente? Então vamos lá, vamos começar. Lembrando de interação com o teacher, se alguém precisar de alguma coisa, é só coisar tudo aqui, perguntar no chat que a gente vai arrasar, a gente vai barbarizar. E é isso aí mesmo. Vamos lá então. Aqui embaixo tá passando as promoções, vai continuar passando as promoções, as redes. Deixa o like, se inscreve, segue no Insta e vamos que vamos. Manda pros amigos isso aqui tudo. Quem tá aqui no YouTube também vai no Instagram e manda pro amiguinho lá. Fala, olha meu teacher maravilhoso. Bem forçado assim, olha só, natural. Olha que maravilha. Pois é, gente, vamos lá. O que nós falamos ontem? Ontem conversamos, deixa eu ficar mais confortável aqui, né, pra gente ficar tranquilo. Aê, que tá com uma almofada aqui me incomodando. Ontem nós falamos sobre o past simple, o passado simples. O que é o passado simples? O passado simples é o passado, né, que em português tem duas formas. Com o verbo estudar, por exemplo, né, eu estudei ou eu estudava. E a gente viu que em inglês daí eu só uso um, I studied, e acabou. Sem blá blá blá, sem blibli, bli, sem blá blá blá. Bem simples. Aí a gente viu os verbos regulares, que a gente acrescenta basicamente o ED, né? E a gente viu os verbos irregulares, que não tem regra nenhuma. Que a gente vai ter que... ele muda, né? Eat, ate, drink, drank, take, took, buy, bought, bring, brought. E eu ainda dei uma diquinha, aquela dica marota, pra vocês conseguirem arrasarem no quê? Na associação. Pegar os verbos que são parecidos e associando eles, né? Isso você pode ir fazendo para sempre. Conforme você for conhecendo novos verbos, se você perceber que ele é igual com algum outro, você deixa junto. Então, buy, bought, bought, bring, brought, brought, think, thought, thought. E assim vai indo, bem parecido. Ok? Hoje nós vamos falar sobre o quê? Modal verbs, como vocês viram aí na descrição do vídeo. Vamos falar sobre verbos modais. Gata. Eu tô com esse gata aí, pra quem tá chegando a assistir os outros dias. Então, se você não assistiu a live de ontem, ela está gravada aqui no YouTube. É só você pular, né, o comecinho lá pros 16 minutos, que a gente fica esperando a galera entrar, pra todo mundo se organizar. E a gente inicia. Então, só você ir lá, todos os dias de live estão gravados. A gente falou sobre... olha só, onde já chegamos. Nesses 6 dias de live,
Nós já falamos sobre o presente contínuo, o passado contínuo. Já falamos sobre diferentes usos do ING, outras regrinhas aí no meio, muita coisa bacana que foi acabando aparecendo, né? Surgindo durante as nossas lives. E hoje a gente vai o quê? Barbarizar com os modal verbs. Vamos lá, que eu quero ser bem sucinto, mas ao mesmo tempo explicar tudo de uma forma objetiva, mas falar sobre tudo sobre esses modal verbs. Se você não aprendeu, pega o caderno. Se você aprendeu, pega as suas anotações passadas e vai vendo se você se lembra de tudo para a gente barbarizar. Let's go! Let's que let's. O áudio tá bom, mas tá tudo bom, gente. Aqui, ó, conexão excelente. Hoje é o dia maravilhoso. Que dia lindo. Vamos lá, então. Quase mexi no microfone sem querer. Aê! Yes! Let's go, let's go, let's go. Vamos lá, então, gente. Vamos começar o nosso slidezinho maravilhoso aqui, falando sobre modals, modal verbs. Vamos entender primeiro esse nome, né? Por quê? A gente começou vendo verbos. Um verbo normal, um verbo tranquiluxo. Um verbo é uma ação, uma atividade. Correr, comer, pular. Só você imaginar. O que termina com are, er, ir e or é verbo em português, tá bom? Então é que às vezes a galera confunde muito inglês porque não lembra no português, né? Então é só lembrar um pouquinho que vai dar tudo certo. Então, ó, correr, pular, sentar, deitar, cochilar. Tá vendo que eu não tô com sono, não, viu, gente? É que tá vindo na cabeça. Dormir, tirar, colocar. Tudo isso são verbos, são ações. Aí depois, a gente falou sobre verbos auxiliares. O verbo auxiliar em si, ele não tem um significado específico, né? Porém, contudo, entretanto, todavia, ele vai mudar o significado da frase inteira. Aí a gente aprendeu que tem o verbo auxiliar do presente, o do, né? Que daí eu falo don't na negativa e coloco o do antes da pessoa na pergunta. E no caso da terceira pessoa do singular, quando for ele ou ela, he, she, it, eu vou colocar o doesn't e o does, né? Na negativa eu falo doesn't e para perguntar eu coloco o does antes do sujeito. Depois a gente viu o verbo to be. O verbo to be, ele é independente, né? Então quando eu for fazer uma frase negativa com ele, eu vou mudar ele mesmo para negativa. Então se eu falo, ah, she is, na negativa, she isn't. Eu não vou poder usar o doesn't. Falar she doesn't is. Fica um pouco estranho. A gente vai mudar o próprio is. She isn't. E para perguntar, a gente coloca antes da pessoa. Is she? E acabou. Você vai fazer isso com todas as pessoas, tranquilo, tranquilo, tranquilo. Vimos no passado que ele também continua sendo independente. Isso está em todos os outros dias da live. É só você dar uma olhadinha que a gente arrasa, ok? E hoje vamos falar sobre modal verbs. Por que modal verbs? Modal verbs. Ah, os modal verbs, eles são chamados assim porque eles são usados para modalidades específicas. Vamos falar assim para ficar bem simples. Ou seja, ao mesmo tempo que ele é um verbo auxiliar, ele tem um significado. Então, ao mesmo tempo que ele vai mudar uma frase inteira, ele vai continuar tendo seu significado próprio, ok? Já falamos sobre o presente e passado, então hoje a gente vai entrar no futuro, que é feito com o modal e outras coisinhas mais para deixar bacana. Hello, Felipe, how are you doing? Hey, JP, hi, how are you doing? Todo mundo aqui, deixa o like, se inscreve no canal e segue o Teacher nas redes sociais e indiquem os amigos para estudar inglês. Eita, nós, assim que vai. Vamos começar então. Como eu falei, o futuro. Futuro nós utilizaremos o will. Will Smith. Oh, listen to this story. I gotta tell you. Meu sonho é aprender o rap inteiro. Eu tenho que tirar um tempinho da minha agenda para aprender o rap do Maluco do Pedaço, que é icônico. Então, Will. É, lembra do Will Smith que vai dar tudo certo. A Pietra chegou agora também. Hi, Pietra! Hello! How are you doing? Vamos lá, o Will então, futuro. Gente, é muito fácil. Você simplesmente vai pegar o Will e você vai colocar entre a pessoa e entre a ação. Acabou, tá no futuro. Ai, Titi, mas é para qualquer verbo, não tem exceção? Sim, é para qualquer verbo e não tem exceção. Então, se você falar com o verbo gostar, I like, no presente eu gosto. Eu gostei, I liked. Ou eu gostava, no passado você coloca o ED. E no futuro falar eu vou gostar ou eu gostarei, eu vou falar I will like. Só colocar o will. Olha a primeira frase, está com travel. O travel, se for no presente eu viajo, I travel. Eu estou viajando. I am traveling. Eu estava viajando. I was traveling. Eu viajei ou eu viajava. I traveled. Coloca o ED. E no futuro eu vou viajar ou eu viajarei. I will travel. Acabou.
Então essas duas primeiras frases aí que nós estamos vendo estão na afirmativa. Eu viajarei para fora ano que vem. Eu vou viajar para fora ano que vem. I will travel abroad next year. I will travel abroad next year. Outro exemplo. Eles virão para a festa. Eles vão vir para a festa. They will come to the party. They will come to the party. Atenção, gente, porque vocês perceberam que no português, às vezes, ou a gente fala eles virão ou eles vão vir. Então a gente tem duas possibilidades diferentes aí. Travou no Insta, Sofia? A Sofia tá no Insta e travou? Deixa eu ver. Pra mim tá normal o Instagram. Manda uma mensagem no Instagram, fala um hello pro teacher também. Interage, gente, que eu sou carente. Pelo amor de Deus. Tá, é que eu tava avisando aqui, gente, que tinha dado uma travada, mas tá normal. Fecha a live, abre de novo qualquer coisa, reinicia a página, que vai dar tudo certo. Então esse é o will. Agora, vamos lá. O will não é a única forma que nós temos de nos expressarmos no futuro. A gente também tem a estrutura to be going to, né? O to be você vai conjugar, você vai falar I am, you are, he is, she is, it is. We are, you are, they are. E você vai falar I am going to. Aí se você for falar eu vou viajar, você pode falar I am going to travel. Então você tem duas possibilidades. I will travel e I am going to travel. Esse to be going to, ele é o futuro simples, tá bom? Só que eles podem ser usados em situações diferentes. Vou falar as coisas principais aqui pra vocês pra não prolongar tanto, tá? Mas só pra gente relembrar, então. Esse will, ele vai ser utilizado quando eu tenho certeza de alguma coisa, ok? Ou também, quando você decide agora. Vamos, por exemplo, eu pergunto pra você. What are you going to do next vacation? O que você vai fazer nas próximas férias? Aí você não sabe. Aí do nada te dá um Shibravskis na cabeça e você fala, ah, eu vou viajar. I will travel. Você decidiu agora. Ou, por exemplo, o garçom te pergunta, excuse me, what's your order? Qual que é o seu pedido? What's your order? Você fala, ah, eu quero, eu vou comer a galinha, vou comer o frango. A galinha fica estranho, né? Que a gente, por que que é isso? Não entendo essas coisas. Você fala, oh, I'll have the chicken. I will have the chicken. Tá vendo? Só você decidiu nesse momento. Você olhou e falou, I'll have the chicken. Olha como é que eu tô falando aqui. Em vez de falar I will, eu tô abreviando. Eu tô falando I'll. Se você for escrever isso, é um I, apóstrofo, aquele risquinho em cima, e dois L's. I'll. I'll have the chicken. Acabou, beleza? Então, esses são os usos mais principais. E também com alguma coisa, quando eu falei, é certeza, né? Tá tudo certo pra sua viagem aí e tal, tudo bom. Agora, o to be going to, se você for falar I am going to travel next vacation, eu vou viajar nas próximas férias, o que a pessoa vai entender? Que isso já estava planejado, ok? O to be going to, geralmente ele traz uma ideia de algo que já estava planejado. Então, por muitas das vezes, muita gente fala, ah, o to be going to, então ele vai ser usado sempre para o futuro mais próximo. Pode ser ou não, né? Porque alguma coisa lá do futuro pode estar planejada agora, uma coisa que tá lá, vai acontecer lá na frente, pode estar planejada agora, não tem problema nenhum. Não vai afetar em nada, né? A questão é que geralmente, a gente, no nosso dia a dia, a gente tem mais coisas planejadas, então é mais utilizado realmente no nosso dia a dia. Por exemplo, eu quero te perguntar o que você vai fazer amanhã à tarde. Eu vou usar o will ou o to be going to? Vou usar o to be going to, porque eu quero saber o que está planejado para a sua tarde. What are you going to do tomorrow afternoon? Tá vendo só? What are you going to do tomorrow afternoon? Eu coloquei daí o are antes da pessoa, porque é uma pergunta. A pessoa vai falar que ela vai estudar. Já está planejado, ela já sabe disso. Então, oh, I am going to study tomorrow afternoon. Raíssa pergunta, se eu for falar a frase, eu vou viajar amanhã, eu teria que dizer, I will travel tomorrow, assim? Nesse caso, como está próximo e já está planejado, você já está provavelmente com os bilhetes na mão e tudo mais, eu usaria o to be going to. Oh, I'm going to travel tomorrow. É o seu plano para amanhã, já está? Tá vendo? Você vai tomar um período do seu dia para fazer isso daí, porque é o planejado. Então, I am going to travel tomorrow, ok? O will você poderia usar para uma coisa um pouquinho mais distante. Mas não tá errado, tá, gente? Você falar, I'll travel tomorrow, tá errado gramaticalmente? Não tá. Então, assim,
E muitas das vezes você pode usar ambos, que não vai estar errado, vai estar tranquilo, vai estar tranquileiros. É o caso da Raíssa que ela falou aí: I will travel tomorrow or I am going to travel tomorrow. Tanto faz. Ok? Como é tomorrow, eu particularmente usaria o to be going to por subentender que é o meu planejamento de amanhã, para amanhã. Ok, Pips? Vamos agora para a negativa. Na negativa, nós vamos acrescentar o not na frente do will, Smith. Então, o will vai ficar will not. Will not. Aí a gente pode abreviar tudo isso daí e ele vai virar won't. Então, olha lá a terceira e a quarta frase. Eu não vou comprar isso porque está muito caro. I won't buy it because it is very expensive. I won't buy it because it is very expensive. Olha só então, a gente está tendo essa ideia de que eu vou fazer isso agora. É uma coisa que eu decidi agora. Eu olhei o preço e falei, ah, não vou comprar isso aqui não. Que é isso? Negócio caro, pelo amor de Deus. Lava a casa da cachorra. Então, I won't buy it because it is very expensive. A outra, ela não vai pagar por algo que ela não comprou. Isso é um fato, é uma coisa que é certeza. Ela não vai pagar. Se ela não comprar, ela não vai pagar. Acabou. Então, she won't pay for something she didn't buy. She won't pay for something she didn't buy. Aqui, olha que interessante, nós estamos usando o futuro e o passado na mesma frase, né? Na primeira parte, está no futuro, ela não vai pagar. E ela não comprou no passado, she didn't buy. Para quem está mais avançado aí, essa segunda parte ficaria bem interessante no present perfect, né? Porque é uma coisa que está arremetendo de algo agora, algo momentâneo. Então, está tendo uma influência no presente. Você poderia falar, she hasn't bought. Okay? She won't pay for something she hasn't bought. Porque se ela não comprou no passado, ela ainda não comprou até agora. E ela está falando sobre isso. Poderia ser também. Se você não entendeu o que eu falei agora, continua aí no passado, tá tudo bem, tudo tranquilo. Amanhã a gente vai falar sobre isso. E para a pergunta que eu estou falando desde o primeiro dia de live, Jesus Christ, a gente tem que colocar antes do sujeito. Então, nesse caso, como eu falei que o will tem um significado de futuro, mas ao mesmo tempo ele vai ser um auxiliar, a gente vai colocar ele antes da pessoa. Olha lá. Então, para eu perguntar, você vai ir para os Estados Unidos nas férias? Eu vou perguntar, will you go to the USA on vacation? Will you go to the USA on vacation? É, com o preço do dólar, it's a little difficult, right? The dollar is very expensive. Yeah, the price is very high. Olha o próximo. Eles vão estudar para a prova juntos? Will they study for the test together? Acabou. É isso aí. Esse é o futuro, galera. Ou você poderia usar a estrutura lá que eu falei para vocês. I am going to, you are going to, dependendo do significado que você quer passar. Tá, agora vamos falar sobre o passado do futuro. É o quê, teacher? Não precisa saber esses nomes. Vamos falar sobre o would. Would, ele tem o significado de ia. Johnny tinha uma fazendinha. Ia-ia-o. Tata-pau. Ia-ia-o. Ia. Lembra do would. Would-o. E vamos pagar de internet no mico. Eita! Vamos pagar mico na internet. Não basta no YouTube, estamos no Instagram também pagando mico. Graças a Deus. Deixa eu ver aqui se está o flop. Não, o Instagram tá hoje está até que bom, ó. Ó, barbariza, galera do Instagram. É, gata. Vamos lá, então. Vamos falar sobre o would. O would, em português, é quando a gente deixa aquela terminação de ia. Eu gostaria. Eu comeria. Eu iria, eu falaria, eu dormiria, eu pularia, eu correria, eu iria para academia, se eu não fosse tão preguiçoso. E assim vai indo. Como vocês podem ver, eu já usei aqui para falar uma condição, né? Eu iria para academia se eu não fosse tão preguiçoso. Então, o would também ele é muito utilizado quando a gente vai falar de condições, ok? Não vou me aprofundar muito no assunto porque é bem simples, vou deixar do mais simples possível para vocês conseguirem entender a estrutura. Então, olha lá, a primeira frase. Eu iria com você se eu não tivesse que trabalhar. E é uma coisa impossível, né? Porque eu tenho que trabalhar. Então, é isso aí. Então, I would go with you if I didn't have to work. I would go with you if I didn't have to work. Beleza? E é isso. Olha outra frase na afirmativa. Ela ajudaria, né? Não tem você, então ela ajudaria. Mas ela não tem dinheiro. She would help, but she doesn't have money.
She would help, but she doesn't have money. Ela ajudaria, mas ela não tem dinheiro. Então é uma situação impossível. O would, ele é muito utilizado quando a gente fala de condução para situações impossíveis, né, que não podem acontecer, que não são reais. Elas, they are not real. Na negativa, eu taco tudo é not. Você fala would not. Então, se você quiser falar eu não gostaria, I would not like, tá certo. Só que a gente abrevia pra poupar saliva. Então, eu não gostaria de ter aquela experiência. Ih, galera. A terceira frase, olha aí comigo, leiam em casa. I wouldn't like to have that experience. I wouldn't like to have that experience. Barbarizou. É isso aí. Abalou. Very good. A próxima. Eles não dirigiriam se eles não tivessem uma carta de motorista. Que tem a música da menina lá. Como que é o nome da menina? A gente tem uma música Driver's License agora. Rodrigo. What's her name? Olivia Rodrigo, right? Olivia Rodrigo. Que ela tem uma música aí toda triste, com uma composição toda coisada. Bem bacana. É, Driver's License. Escutem depois e tentem identificar se tem algum modal verb na música. Uma boa estratégia. A gente vê um filme, vê uma série, tentar ficar catando as coisas. Falar, ah, isso aqui, ah, isso aqui, isso aqui. Ah, tô entendendo. E assim que funciona a prática. Então vamos pra essa daí, ó, que tem o Driver's License, né? Eles não dirigiriam se eles não tivessem uma carta de motorista. They wouldn't drive if they didn't have a driver's license. They wouldn't drive if they didn't have a driver's license. Gente, isso aqui é para iniciante, para intermediário, para avançado, inglês para iniciante, inglês para todo mundo. Por quê? É só você entender a estrutura da frase e aos pouquinhos você vai estruturando. Olha lá. Eles não dirigiriam. Negativa, né? Não. Então, dirigiriam. Então, would. They wouldn't drive. Se eles não tivessem passado, para fazer frase no passado, eu uso didn't. If they didn't have a driver's license. Yes, yes, yes. A próxima aqui. Na pergunta, como você já tem um careca de saber, a gente vai colocar antes da pessoa. E já era. Então a pergunta, você gostaria de algo para beber? Yes, water, please. Olha como é que fica a pergunta então. Would you like something to drink? Would you like something to drink? Você gostaria de algo para beber? Great. E a última também é uma pergunta. Você mudaria o seu nome? Uma pergunta aleatória, né? Você mudaria o seu nome? Would you change your name? Would you change your name? Agora eu estou falando de uma coisa, uma hipótese. Então, esse would, ele é utilizado para coisas impossíveis e hipotéticas, né? Gostaria, faria, mas não faço. Iria para academia, mas não vou. Faria inglês, tem muita gente que fica nessa, eu faria inglês, mas não tenho tempo, não tenho dinheiro, não tenho paciência, não tenho... Aí é complicado, né? Aí fica a vida inteira sem falar inglês, vamos fazer o quê? Aí a gente tá aqui pra ajudar, a gente faz milagre, gente. A gente tenta, viu? Às vezes. Conseguimos sempre? Não. Mas às vezes a gente tenta e a gente vai se apoiando, né? A gente, não sou eu que faço milagre, tá? Tô falando a gente, eu, meus alunos, a escola, a gente junto. A gente junta e a gente vai pra cima de um negócio e dá certo. Inclusive, saudades, hein, galera? Saudades mesmo. Beleza. Foi o future. Ai, eu deixei... Era pra estar aparecendo modals. Ixi, teve algum erro na configuração. Esquece esse future que apareceu aí. Vamos lá, ó. Vamos falar agora do can. Vamos... Ó, músicas. Músicas com can. Tem aquela da Kylie Minogue. I just can't get you out of my head. Boy, your love and it's all I think about. Qual mais tem com can? Can we just be friends? Tem uma assim, tem can we be friends? Ah, não. Can we be friends? Eu acho que é isso. Whatever, tem uma da Pink também que é can we pretend? Podemos fingir? Can we pretend? Então vamos lá, qual que é o significado do can? O significado principal do can é poder. Já vi muita gente falando isso que é saber. Não necessariamente. Né? O significado principal dele é poder. Porém, ele também pode significar conseguir, ou ele também pode significar saber, tá? Mas o significado principal é sempre poder. Olha lá primeiro, então. Eu vou usar o can para permissão, habilidade e possibilidade. Então, olha só uma permissão. Eu posso dirigir seu carro?
É uma pergunta, eu tô colocando can antes da pessoa, porque a gente tá careca de saber isso, que a gente tá com as coisas antes das pessoas. Então, can I drive your car? Can I drive your car? Tô pedindo a permissão de alguém. Belezinha. Tá. Atenção que essa permissão é um pouco mais informal, tá? Quando você vai pedir uma permissão pra alguém usando can, você passa um pouco de informalidade. Só pra um amigo, um ambiente mais descolado, mais casual, que vai ficar tudo certo. A segunda é uma habilidade, ó. I can speak English very well. Nesse caso, você pode traduzir como saber, né? Eu posso falar inglês muito bem, ou eu sei falar inglês muito bem, ou ainda eu consigo falar inglês muito bem. Então não se atrelem tanto à tradução, e sim a entender o que é isso daí. Então, I can speak English very well. E já é Elvis. E para possibilidades também. My brother can arrive after class. Ah, meu irmão pode chegar depois da aula. Aquela coisa, 50% de chance que sim, 50%, não sei, na verdade. Tô só falando aí que ele pode, porque às vezes ele chega, às vezes ele não chega. Ok? Muito fácil. Então vamos pensar em outros exemplos aqui. De habilidade. Habilidade nós podemos falar assim, ó. Eu posso falar 3 idiomas. Oh, I can speak 3 languages. Eu sei. Ou ainda, eu posso fazer uma pergunta de uma habilidade. Ah, você sabe nadar? Eu não sei, no caso. Oh, can you swim? Can you swim? Vamos responder essa pergunta. Você sabe nadar? Can you swim? Você pode nadar? Se você for falar que sim, você falou, yes, I can. I can swim. E na negativa, no, I can't. I can't swim. E assim vai indo. Ok? Deixa eu ver aqui. Ah, tudo certo. Mandaram um negócio aqui no grupo, eu fiquei com medo de estar dando pau. Né? Tá tudo certo, tudo ótimo. É, gata. É isso aí. Vamos que vamos que vamos. Arrumando aqui, peraí um segundinho. Foi, beleza. Então foi, ó. Se você for perguntar, então, já... É igual aos outros, gente. Se não will, eu falei will not. E aí virou won't. O would not. Virou wouldn't. O can vai ser cannot. Então, I cannot. E você abrevia e fala can't. I can't swim. Ou na afirmativa, yes, I can swim. Sem problema algum. Permissão. Vamos pedir uma permissão informal aí, vai. Por exemplo, os meus alunos, a gente tem uma grande intimidade, né, galera? É, galera, saudades inclusive. O que vai acontecer? Quando os meus alunos eles pedem pra ir ao banheiro pra mim, eles usam can mesmo, porque a gente já tá ali convivendo, a gente já se permite isso. Então eles perguntam assim, teacher, can I go to the bathroom, please? Or can I go to the restroom, please? Can I? Antes. E já é, Elvis. E pra possibilidade, vai lá. A Poca pode ganhar o Big Brother Brasil. Já estamos de aposta aqui, né? Poca can win Big Brother Brasil. BBB. Yeah! Vem aí, gente, vem aí. You can. Não fiz ainda time pra ninguém. Tem que ver o povo, não apoiando ninguém aqui. Se tiver alguém escroto lá, não falei nada, tá bom? Não me cancelem. Cancelem eles. Eu tô aqui, ó. Pleníssimo. Beleza, esse é o can, o poder. Escrevam aí e façam as anotações. Agora vamos falar do could. Música é, a do Bob Marley era could. Could you be loved? And be loved. Ah, também o cinema da Gaga. Vem aí a Lady Gaga na aula. We could be lovers, even just tonight. We could be anything you want. A música chama Enigma, é ótimo, vamos ouvir. Então, o could. O could, ele é meio que o passado do can. Então, se o can significa poder, o could significa poderia. Olha lá. Olha lá. We could, nós poderíamos. We could belong together. Nós poderíamos pertencer juntos, ser um, ser parte de um do outro. We could. Poderia. Então a gente vai utilizar para habilidades no passado. Eu conseguia andar de bike quando eu era uma criança. I could ride a bike when I was a child. De novo que eu travei aqui. I could ride a bike when I was a child. I could ride a bike when I was a child. Tá vendo só? É uma habilidade que eu tinha quando era uma criança e que aí eu não tenho mais, né, galera? É a vida, vamos fazer o quê? Ou, se não, você pode falar de uma hipótese também.
Você pode falar assim, ó, ah, nós podíamos ser namorados. Ah, we could be lovers. We could be boyfriend and girlfriend. We could be dates. Ok? Então você pode fazer uma hipótese também, ó. Nós está cogitando ser. Nós poderíamos. E um pouquinho agora mais formal de se pedir permissão. Could I use your bathroom, please? Ó, já fica, tá vendo, ó? Eu poderia usar o seu banheiro, por favor. Could I use your bathroom, please? No fim das contas, é igual ao português. No português, quando a gente vai pedir permissão, a gente usa tanto can quanto could. É ou não é ou não é? É. Então, olha que tranquilo é, Aurif. Não é não? Eu posso ir no banheiro? Eu poderia ir ao banheiro? Até em português já traz um ar mais formal. Então é basicamente isso. O can e o could. Perguntas, gente. Alguém quer fazer alguma frase? Alguém quer perguntar alguma coisa nos chats da vida, no Instagram ou no YouTube? Pode perguntar. Estamos aqui juntos. Vamos lá, vamos barbarizar. Quem está aqui no Instagram? O Instagram ninguém mandou um hi. Eu vou mandar um hi. Ixi, tá dando falha pra. Ih, galera, pera. Ai, peraí, gente, peraí. Eu acho que os comentários do Instagram estão desativados. Eu não coloquei pra. Galera, pera. Agora foi. Tava desativado. Gente, agora vocês podem comentar aqui no Instagram também, tá? Perdão. Não tinha coisado, não tinha percebido. É, gente. Tô aprendendo, tô aprendendo. Esse negócio do Instagram aqui, a tela fica torta também, né? Você tem que ficar com o negócio virado. É, deu tudo certo. Pode mandar, gente. Tô dando esse tempinho aqui pra vocês mandarem as coisas, tá? Cadê? Ninguém? Nenhuma perguntinha? Tudo bem? Tudo certo? Se tá tudo certo, eu vou prosseguir. Quando vocês vão vendo aí, eu vou pegar mais um pouquinho de água aqui, né? A situação tá precária. Aí, aluna. Assistir esse vídeo ao vivo. Estava mesmo. É, eu não percebi que estava desativado. Desculpa. Tá tudo certo agora. Agora até apareceu quem tá assistindo, ó. Oh, Jesus Cristo. Bem, vamos lá. Vamos falar de must. O must. Ó, ô Luna cê, e Sara, vocês que estão aí no Instagram, por favor, vamos mandar pros amigos. Compartilha com os amigos aí. Não tô pedindo, eu tô implorando. E você que tá aqui no YouTube também, tá? Pelo amor de Deus. Teacher, e o uso do may? A gente vai falar sobre o may no próximo slide, tá bom? Segura aí, segura aí. Mas o may ele é o mais utilizado para permissão em situações formais, já para adiantar aqui. Vai lá então, ó, o must. O must, ele traz o um significado de obrigação para a gente. Ou de probabilidade. Mas não é qualquer probabilidade. É uma probabilidade que você tem tipo, quase 100% de certeza que vai acontecer. Entendeu? Olha lá então, ó, uma obrigação. Ele tem o significado de dever, tá, gente? Me apressei aqui e nem falei. Então, dever. Você deve estudar mais. You must study more. You must study more. Foi tudo. Você deve estudar mais. Ou a probabilidade. Ah, ele deve saber alguma coisa. Porque ele sempre sabe de tudo. Então, he must know something. Tá vendo só? Tô dando essa probabilidade um pouquinho mais alta, um pouquinho mais forte. É, vamos dar outros exemplos aqui. Só veio só dois. Vamos fazer mais então, ó. Com obrigação, vai lá, obrigação a gente falaria o quê com must? Outras obrigações. É, você tem que limpar a casa. You must clean the house. Veja só que em português agora eu falei o quê? Você tem que limpar a casa, a house. Você tem que limpar a house. É, gata. So, you must clean the house. Né? Ou você deve limpar a casa. Então pode ter essas duas traduções. Ter que ou dever. Tanto faz, tá tudo bem. Outra obrigação, pode ser na negativa. Na negativa, a gente vai pegar o must e colocar o que na frente? O not. Fica must not. É possível abreviar. Aí fica uma pronúncia um pouquinho estranha. Como é que fica? Ó? Mustn't. Mustn't. Pra você falar que não deve, você fala mustn't. Então, se for falar assim, ó, aí você não deve fumar. You mustn't smoke. É uma obrigação na negativa, né? Que você não deve fumar. You mustn't smoke. Ou você não deve falar durante a palestra. You mustn't speak during the lecture.
Tá vendo só? You mustn't speak, negativa. Se eu for perguntar, eu coloco antes. Must I, must you. Por exemplo, ah, eu tenho que trazer alguma coisa. Eu tenho que trazer algo pra festa? Must I bring something to the party? Must I bring something to the party? Notem que meu sotaquinho americano eu juntei aqui, né? Eu falei must I, não must I. Né? No britânico geralmente seria mais must I bring something to the party? Oh, tá melhorando meu sotaque britânico, tô praticando. É, gata. A probabilidade também, aquela probabilidade. Vamos pensar em outras coisas então, ó. Você abre a janela de casa, você vê que o céu tá o quê? Totalmente escuro. E é meio-dia, ou seja, vai chover. Você fala, oh, it must rain. Deve chover, né? Você tá fazendo uma probabilidade que é certeira. Ou se não, vamos lá, eu sei que um aluno meu mora 10 minutos da escola. Aí a aula acaba às 9. Quando é 9:11, 9:15, eu falo, ah, ele deve ter chegado em casa. Eu uso must, porque eu tenho certeza que ele chegou, na verdade. Oh, he must have arrived at home. Tá vendo? Essa probabilidade, que não é tão probabilidade assim. É um negócio que eu sei. Porque o must tem essa coisa carregada da obrigação. Beleza, gente? Então, must pra afirmativa, mustn't pra negativa, e o must antes da pessoa pra fazer pergunta. Yay, yay, yay. Ok, peeps? Vai lá, agora vamos falar do should, que a coisa me interrompam no chat. Agora o chat do Instagram tá funcionando. Ou no chat do Instagram, ou no YouTube, vamos lá. Olha lá então. Agora vamos falar do should. O should, ele é mais ou menos que o passado do must. Então, se o must significa dever, o should significa deveria. E ele é geralmente utilizado aí para conselhos, né? Conselho, opinião, sugestão. É basicamente a mesma coisa, né? Conselho, uma opinião, uma sugestão, quase tudo a mesma coisa. Coloquei aqui só pra gente ter mais exemplos. Olha lá então, ó. Você deveria ir ao médico. You should go to the doctor. Ok? Eles deveriam pagar mais dinheiro. Também acho. They should pay more money. They should pay more money to me. A outra. Você deveria tentar cortar as cebolas com uma faca. Com aquela faca. That é aquela. Então, com aquela faca. You should try to cut the onions with that knife. You should try to cut the onions with that knife. Ok, peeps? Então, eu deveria. Se eu for falar na negativa, mesmo esquema. Eu vou colocar o not na frente do should. Vai ficar should not. E eu posso abreviar e falar shouldn't. Shouldn't. Então, você não deveria fumar. You shouldn't smoke. Estou te dando um conselho. Ela não deveria falar assim. She shouldn't talk like that. Tá vendo? E se for perguntar, eu coloco should antes. Nós deveríamos trazer algo? Should we bring something? Should we bring something? Viu só? Fácil. Extremamente easy. For you. And I and everybody sing together. Yeah. Oh, o JK, o J-Quest. O último eu tô com as piadas assim, né? Só do wahaha, wahaha, wahaha. Lá em cima, só Jesus na causa. Quem tinha perguntado do MEI aqui no YouTube? Era a Sara, né? Sara, vamos falar sobre o MEI então, bebê? Vamos lá. O MEI, ele é usado para duas coisas. Ele pode ser utilizado para falar de uma probabilidade no presente ou no futuro. Ok? Então, por exemplo, você vê que à noite o céu tá meio fechadinho, tá uma coisa meio estranha. E você fala, ah, pode chover amanhã. It may rain tomorrow. Muita gente fica com muita dificuldade em utilizar o may por causa da tradução dele de pode, né? Porque daí a galera que só quer usar o can, fala it can rain tomorrow. Estaria errado falar it can... Eita, peraí. Minha voz tá nasalada. It can rain tomorrow. Aê, it can rain tomorrow. Ok, estaria errado você falar isso com o can? Não, não estaria. Mas não é tão apropriado, porque você está falando de uma probabilidade de chuva amanhã, né? O can seria mais uma possibilidade de algo acontecer mais para agora, tal. Enfim, o may é mais para essa coisa da probabilidade do presente e do futuro, de alguma coisa que é bem provável de acontecer. Aí tem uns 50, 70% de chance de acontecer.
Então, it may rain tomorrow. Já era. Vamos pensar em outra. Em outro exemplo aqui, ó. Quando eu explico isso aqui para os meus alunos, o May, eu falo assim, ó. Galera, o May eu faço por dedução. Né? Ele traz o negócio da dedução. Eu olho pro céu, eu vejo que tá escuro. Então eu deduzo que vai chover amanhã. E aí que entra esse pode do May, né? Pode chover amanhã. It may rain tomorrow. É isso. Ou se não, vamos pensar num outro exemplo aqui, rapidinho, de dedução. Eu sei que agora são... Que horas? What time is it? Enfim, não sei que horas são aqui, que eu não tô vendo o horário. Mas vamos supor, são 7 horas. E aí, eu suponho que na Irlanda... Eu acho que na Irlanda é 2, 3 horas a mais. Eu falo, oh, it may be... 7, 8, 9. É matemática. It may be 9 or 10 in Ireland. Deve ser 9 ou 10. Pode ser 9 ou 10 horas na Irlanda. Porque eu tenho uma noção que é 2 ou 3. Eu sei que é 3, tá, gente? São 3 horas de diferença. Eu sei por causa da Karen. Where are you, Karen? Say hi for us. Então, it may rain. Tem essa ideia da dedução. Você deduz alguma coisa. Eu deduzo baseado em algo. Ok? E como a maravilhosa Sarah tinha perguntado pra gente aí no chat, falou, teacher, mas e o May pra permissão? Aí que tá, também posso usar o May para permissão. Então se vai, uma pessoa sem noção, passa, eu posso fumar aqui? May I smoke here? Tá pedindo permissão? Só que o May, ele é o mais formal de todos. Então por isso que geralmente quando você vai numa loja, as pessoas vão te perguntar assim, ó, may I help you? Eu posso te ajudar? Porque o May, ele tem uma formalidade, uma cordialidade melhor quando você não conhece a pessoa. Então, may I help you? Já era. Tranquilo, Auris. Então, vai lá. Para permissão, nós podemos usar 3. O can, o could e o may. O can é o mais informal. O could tá ali no meio, né? Não é tão utilizado assim também, né? O could é muito utilizado, às vezes, para favor. Né? Por exemplo, could you help me, please? Você poderia me ajudar? Não é bem uma permissão, seria um favor. É bom lembrar disso daí, ó. Marquem aí, voltem lá no could nas suas anotações. E marque que o could também tem essa coisa do favor. Ah, você poderia me emprestar isso aqui? Oh, could you... Você poderia me dar uma caneta? Could you give me a pen? E assim vai indo, entendeu? E o may vai ser o mais formalzinho, o mais bonitinho. Então vamos supor, você tá no seu primeiro dia de aula, você não conhece ninguém, você não conhece seu professor. Como que você vai pedir pra ir no banheiro? Can I go to the restroom, teacher? Não. May I go to the restroom, Mr. Frazão? Oh, gata! Mr. Frazão! É porque lá, gente, aqui no Brasil a gente tem um costume de falar professor, né? O sor e o nome do professor, o primeiro nome. Lá, geralmente, se usa o senhor, ou senhora, senhorita, e o sobrenome da pessoa. Então, Mr. Frazão. É o dojo. Então, você falaria já... May I go to the restroom, Mr. Frazão, please? Me senti importante. Gente, agora só vamos chamar de Mr. durante as aulas. Mr. Frazão. Só. Não quero nem saber também. Achei chique. Eu tô me sentindo muito importante. Gente, é isso aí. Foi tudo. Foi o May? Alguém tem alguma pergunta? Deu pra entender as diferenças? Porque dá uma misturada, né? Ó, teve o can, o could e o may que podem ser usados pra permissão. E qual que é a maior coisa sobre esses modais, gente? É que você viu que um pode ser usado para várias coisinhas, né? Então, aquela coisa que eu falei, você tentar, por exemplo, essa semana eu vou tentar ver Kenny Could. Então, toda música que você ouvir, você vai tentar ouvir Kenny Could nela e tentar entender o que tá cantando. Quando você vê uma série, Can Could, viu, falou, opa, deixa eu dar uma pausada aqui, deixa eu ver isso aqui, essa legenda. O que tá acontecendo aqui? Ah, tá, isso aqui é uma habilidade. Ah, não, isso aqui é probabilidade. E o nosso cérebro vai automaticamente pegando essas coisas, tá bom? Maior dica do mundo pra vocês é não ficarem tentando traduzir tintim por tintim. Por mais que eu tô fazendo com tradução aqui pra ser mais prático, pra gente entender, no seu dia a dia, tentem não ficar traduzindo coisinha por coisinha, entendeu? It may rain tomorrow. Sabe que é rain tomorrow? Já era. Não tenta parar pra pensar no que é. Não é isso aí. Thank you, next. E já é, Elvis. Vamos lá pra próxima aqui, ó. Ah, my sister was here. Hey, baby, how are you doing? You're doing fine?
Yeah, you see? Family supporting. Yes. Yeah, sister, please. You've got to share my life with your rich friends. Okay? I've got to make some money. I've got to make some students. Yeah, it's your responsibility. Do that to me. Família tá aí pra isso, né, galera? É, gata. Vamos falar do might. Tá, agora respira. A gente já viu que o can pode ser utilizado para probabilidade, possibilidade, ok? O must também, quando você tem certeza de alguma coisa. Acabamos de ver que o may, você faz uma dedução, né? Então você tá falando de uma probabilidade porque você tá deduzindo, você olha pro céu, tá escuro, então você deduz que vai chover e você fala, ah, pode chover. Você tem essa ideia de probabilidade. It may rain tomorrow. Tá. Agora vamos falar do might. O might é utilizado para suposições. É, suposições. Como assim, teacher? Ou seja, ele é uma taxa de probabilidade mais baixa. É quando você só está falando, sabe? Você não faz a mínima ideia, só está falando. Seria o caso, por exemplo, um exemplo aqui bem básico que eu sempre dou para os meus alunos, que sempre funciona. Eu tenho um aluno, eu não faço ideia onde esse aluno mora, para onde ele vai depois da aula, não faço ideia. Mas aí quando eu chego na minha casa, alguém me pergunta, ah, e aquele aluno tal? Eu falo, ah, he might be at home. Ele deve estar em casa, ele pode estar em casa. Aqui a tradução varia muito da gente com might. Pode ser deve, pode ser pode. É nessa coisa de, ah, deve estar em casa. Talvez esteja em casa. Essa é a melhor tradução. Ah, ele talvez esteja em casa. Que é uma coisa que tipo, eu não sei se ele foi pra casa. Eu não sei onde ele mora. É só pra falar mesmo. Sabe quando você quer encerrar um assunto? Use o might. Oh, he might be at home. É uma boa dica. Encerrar um assunto, inventa uma probabilidade com might que não vai ter uma grande responsabilidade aí. Olha lá, esse primeiro exemplo então, ó. Ah, ele talvez venha pro jantar. Eu não faço ideia se ele vem pro jantar. Eu só talvez ele venha, entendeu? Ah, eu comentei com ele. Ah, tô indo, você quer ir? Só aparecer. Mas eu não confirmei, não sei, ele não conversou comigo. Então, ah, he might come to the dinner. Ok? Aqui também seria interessante falar for. He might come for dinner. Em vez de to. Ok? He might come for dinner. A outra, ó. Ah, talvez ela... She might have arrived at home. Ah, talvez ela tenha chego em casa. Ela tenha chegado em casa. She might have arrived at home. Mas é aquele caso, você não sabe onde ela mora. Você não sabe se ela estava indo para casa. Entendeu? Então vai lá. Eu quero que baseado nisso, a galera do chat... Ei, vem aí. Chatzão, tentem criar uma frase então, por favor, com may e com might, com probabilidade. Eu quero ver se vocês entenderam a diferença de probabilidade do may e do might. O may, dedução. O might, nha. Sem posição. Nha. Só falei. Então vamos lá, pensa numa situação aí, vamos trabalhar a criatividade, é importante. E vamos lá, tô observando os dois chats aqui, hein, galera. Os dois chats, come on. May and might, create sentences for me. Hi, Livio. Finally, a little late, right? Eita, eita, eita. Vamos lá, tô só esperando aqui, vocês sabem que eu sou persistente. O teacher é bem persistente. Deixa eu colocar aqui no meu rosto completo. Vou colocar aqui na transmissão. Aê, tamo aqui. Deixem um like aqui no YouTube. Tem gente que não deixou like aqui ainda. Por favor. Quem tá no Instagram, compartilha aí enquanto vocês estão mandando a mensagem. Ó, May. Vai lá, vou ajudar vocês, hein? Uma dedução com May. Pensa assim. Seu carro não tá ligando. Você vai falar, ah, deve ser a gasolina. Pode ser a gasolina. It. Como que eu vou falar essa? It. It o quê? Vai lá, YouTube. Vamos lá, Instagram. Compartilha com os amigos, Lívio. Não tô pedindo, tô implorando. É o quê, galera? Seu carro não tá ligando, aí você lembra que você não foi no posto de gasolina. Você fala, ah, pode ser gasolina. Né? Porque eu não lembro se eu abasteci ou não. Como é que você vai falar que pode ser a gasolina?
Pode ser. Olha o verbo. Não vou ficar quieto. Vai, eu quero dar muita dica pra vocês. Vamos lá, Raíssa, Sara, quem é que estava aqui? Luna, Pietra, Lívio chegou agora, tá com a cara aí, vamos com tudo. Se eu tô falando de dedução, eu vou usar o may. Aí nessa frase, deve ser a gasolina. Olha lá. Deve ser a gasolina, eu vou colocar o quê? O it no começo, né? It may. Por que deve ser gasolina? Eu tô falando da gasolina, de uma coisa, de um objeto. De uma, nem é objeto, né? Nem eu sei o que ser. É uma coisa estranha, então. Aí eu vou colocar o it porque não é uma pessoa. Então, it may be the gasoline. It may be the gasoline. Ok? Um exemplo. Ó, mandaram coisas aqui também. Vamos ver. Agora com might. Fizeram com might pra gente. Pedro, hello, boy. How are you doing? Uma coisinha aqui, Pedro. Porque não põe o verbo, gente. Toda vez que você for colocar um verbo depois, tem todos esses modais. Can, could, must, should, may, might, will, would. Você vai colocar o verbo pelado. Você vai pegar o verbo e você vai tacar ele lá. Você não faz nada com ele. Tá? Então você não põe ele no passado, você não põe essa, não põe nada. Olha lá o que o Pedro fez pra gente. He might go to the movies. He might go to the movies. É, você supõe, né? Você tá supondo, né, Pedro? Você não viu ele, mas você sabe que ele queria fazer alguma coisa. Aí você fala, ah, eu não sei o que ele vai fazer, gente. Eu acho que ele deve ir pro cinema. Talvez ele vá pro cinema. He might go to the movies. Você tá só supondo. A Sara. Sara, você tá usando o might como a palavra talvez. O might não significa talvez, tá bom? Nesse caso, você usaria o maybe. Maybe I'll get the vaccine next month. Please, please, Jesus Christ, I need the vaccine. Mas o might, ele não significa talvez. Eu usei o talvez para mostrar a probabilidade dele muito baixa, entendeu? Que nem o Pedro fez pra gente. Ah, ele pode ter ido ao cinema. Ele pode ir pro cinema. He might go to the movies. Eu não sei pra onde que ele vai. Tô só supondo. Alright? Se eu já tivesse certeza, eu poderia usar o must. He must go to the movies. Então é assim, galera. Dica do teacher. Como é que vocês vão fazer pra praticar isso aqui de uma forma melhor? Joga no Google ou conversa comigo. Me chama que eu tenho atividades sobre isso. Tenho várias atividades prontas que eu posso te mandar pra você praticar. Ou também você pode ser independente, né? Tentar ir um pouquinho sozinho. Vai no Google e coloca May and Might Exercises. Ou se não, pra você praticar tudo de uma vez, Modal Verbs Exercises. Eu acho bom primeiro vocês começarem dividindo, né? Primeiro você vai ver o will, depois com would, aí depois você mistura o will e o would. Aí depois você pesquisa exercício só com can, exercício só com could, depois você mistura os dois. Só com may, só com might, depois mistura os dois. Que assim a gente vai assimilando as coisas, vai entrando na nossa cabeça. É aquilo que eu falo sempre, toda a minha aula, né, gente? A consistência é melhor que a perfeição. Então você manter ali, vê uma coisinha aqui hoje, uma coisinha ali amanhã. Não é 3 horas de estudo por dia, é 5 minutos de manhã, 5 minutos da tarde, 10 minutinhos da noite. Inclusive, repito isso para os nossos alunos, quem faz, tá arrasando. Quem segue, tá arrasando, que eu até mesmo me assusto, fico até assustado. Vocês entenderam, gente? Vocês querem perguntar alguma coisa? Deixa eu ver aqui. Querem perguntar alguma coisinha? Vamos lá. Hora das perguntas. Aquela coisa também, gente, de tentar associar música é uma boa, viu? É uma ótima, na verdade. Tentar associar as músicas que você já conhece, que provavelmente tem phrasal verb. Por exemplo... Vamos lá, vamos pensar em músicas aqui juntos. Uma muito famosa. And I will always love you. Ela fala o quê? I will always love you. Eu sempre te amarei, tá? No futuro. I will. Tá vendo só? Se lembrando disso, você nunca mais vai esquecer que o will é do futuro. Vamos pensar outra aqui, ó. Could a gente já fez hoje, can também. Vou pensar com outras. Must. It must be. Me ajudem no chat, vai, gente. Uma palavra, uma música. É o challenge, vai lá. O challenge é esse, uma palavra, uma música.
Must. Uma palavra, uma música. Vamos lá, me ajuda também com must aí. Uma música com must. Must love you to the end of the times. Eu tô inventando. She must. Ah, eu lembrei outra com Will. Com Will, do Maroon 5. She will be loved. She will be loved. Então é isso. Vai pegando aí dentro do que vocês conhecem, do que vocês vão ver no dia a dia. Vai aplicando, que dá super certo, ok? Vamos lá, novidades para vocês aqui já que eu trago. Primeiramente, alunos novos estão pagando apenas R$165,75 de mensalidade para as matrículas feitas nesse mês. Se você é meu aluno, você já sabe que a gente tem aquela promoção. Se você indicar um colega, depois que ele pagar a primeira mensalidade, se ele se matricular, você ganha uma graninha também. O seu amigo tem essa promoção aqui e você também tem. Então vamos lá, galera. Chega disso, ó. Estamos aí, então, com aulas online, material digital super interativo, com lição de casa digital, aplicativo. Estamos ralando para fazer um negócio super bacana para vocês. Tem o Skype, tem as coisas que a gente manda no WhatsApp, tem um monte de coisa para a gente poder estudar. Tem plano de estudos que a gente fornece para os nossos alunos para não ficar perdido nas coisas e conseguir seguir, né? Então, chega de enrolar. É sempre, não dá agora. Não, vou deixar para o meio do ano. Vou deixar para depois. Agora não sei o que lá. Então me chama, a gente conversa. Indique para seus amigos, pelo amor de Deus. Manda o meu Instagram para eles com os vídeos. A gente vai voltar a postar vídeos agora, que eu tava nessas coisas da live. Tava muito corrido, né? Mas vai voltar tendo um vídeo agora. Provavelmente vou postar vídeo de terça e quinta. Não sei ainda. Tô estudando aí que dia que a galera entra mais. Ajuda, compartilha as coisas, tá bom? Essa live tá gravada lá no meu canal do YouTube pra você do Instagram. O link dessa live tá no meu perfil. Só você ir no meu perfil, clicar lá que tá, ó. Supimpa, show de bola. Só ir pro YouTube que daí você vai conseguir ter acesso a tudo. Se inscrevam no meu canal, deixa o like no vídeo no YouTube. Manda pra alguém aqui também no Instagram. Curte os vídeos tudo aí, faz as coisas tudo aí. E é isso aí, galera. Amanhã é o nosso... Tá legal, hein? Amanhã é o nosso último dia de lives, porque semana que vem a gente já tá voltando às aulas normais aí. Então vamos acelerar isso aí, ó. Quem não assistiu, dá tempo ainda. Pega o final de semana também pra ver essas outras lives. A gente foi muito bacana, gente. Sempre foi assim, a gente programa uma coisa e acaba entrando várias outras coisinhas durante a aula que faz a gente ter uma fluência muito bacana, faz a gente relembrar a coisa. Eu tenho um aluno aqui que tá na conversação e tá assistindo essas coisas. E às vezes a gente fala, putz, não é que é isso aqui mesmo, não lembrava disso aqui. Então é bacana pra gente conseguir continuar evoluindo, continuar melhorando, que fica show, show, show de bolios. Quem que é as mensagens aqui? Aí, ó, a Stephanie, a teacher Stephanie tá aqui no Instagram. Bora estudar, galerinha. É isso aí, né? Pelo amor de Deus. Ó, a teacher Stephanie tá precisando de turma, eu tô precisando de turma também. Galera, ajuda nós, tá bom? Vamos lá, vamos barbarizar, porque a gente faz o que a gente faz com amor, com carinho. Eu amo o que eu faço, sou muito feliz, graças a Deus. Mas tem que ralar, né? Tem que ralar. Então, galera, é basicamente isso. Amanhã, então, a gente vai falar sobre o Present Perfect. Extremamente importante. Se você tem dificuldade com o Present Perfect em inglês, amanhã é o seu dia. Provavelmente, eu e a teacher Stephanie vamos estar juntos amanhã aqui pra fazer umas dinâmicas, umas palhaçadas, umas brincadeiras. Então, tá super divertido. Então, por favor, estejam aqui. Aí vai ser bem bacana, tá? Thank you so much. Have a great night. Tenha uma ótima noite. E eu vou deixar vocês agora ouvindo a minha música autoral, porque é o que tem pra hoje. E pelo menos a música é minha e não leva direitos autorais, né, galera? É, gata! Thank you, Luna, thank you, Philip, thank you, everybody here, todo mundo que mandou mensagem aqui. Se você não mandou também, um grande beijo. E semana que vem a gente tá voltando às aulas, hein? Se preparem que os teachers estão vindo com tudo. Jets School! Bye-bye, guys, thank you so much, and I see you tomorrow! Bye-bye! E ó, o hit. E a música tá no Spotify, gente. Pode ouvir lá, tá? See you, Peter. Bye, Pietra. Bye, Amanda. Aqui também quem falou bye. Bye, Stephanie. Bye, Luna. Bye, todo mundo. Kisses. The summer nights, I just remember your body, touch mine.
don't know how to cry. Tchau, fui, palhaçada. I just don't know how to feel in the summer nights. I just remember.